flor pode mudar muita coisa, né? Um período de pandemia, tristeza, que eles vivem uma tristeza, os idosos vivem uma tristeza muito grande, né? De ter que estar trancado dentro de casa. Já não tem muito o que fazer, ainda ficar trancado dentro de casa, sai pouco. Então aqui, se você ficar aqui 2 horas, você vai ver a quantidade de idosos que vem aqui, olha, muitas vezes compra, muitas vezes não compra, mas só para ver como estão as flores. Porque as flores trazem alegria, né? Nesse momento, inclusive, que nós passamos pela pandemia, ela surgiu com uma coisa muito nova, de uma maneira de poder mostrar a criatividade dela e saber como usar aquilo ali, que foi no Fusca.